Olha, dei uma olhada, fez, mas deu para ver que era do best. Girls from the West, vinha assim escrito na capa, em letra violeta. Oh yeah, estou com fé, a noite vai ser bem passada. Pipóquios, limonada, a estéreo ligada. Sim senhor doutor, esta noite até que doa. No entanto, entretanto, ainda faltam algumas horas. Vejamos, bairro alto não, muita confusão. Não me apetece ser importunado por um dreadbone ao lado. D-Club, Irish Pub, capital. Para pagar 10 mocas, não obrigado. Prefiro ir às docas. Nas docas é fantástico. Como sou um cachorro, ando-se para frente e para trás. Tipo elástico, socorro. Na verdade, na realidade, não me apetece fazer nada. Só apetece ir para casa, para a minha festa privada. Mas siga lá, vamos ao extra. Uma de whisky, outra de cola. Quando somos 10, caga nisso ou não, começa ou enrola. Noite de sexta-feira, emocionante. Como sempre, mais uma daquelas que nos fica retida na mente. Mas é na boa, é na boa, porque hoje até estou contente. E porquê? Passo a explicar. Lá em casa tenho uma nova revista à minha espera. Só lhe uma olhada, fez, mas deu para ver que era do best. Girls from the West, tinha-se escrito na capa em letra violeta. Oh yeah, estou com fé, a noite vai ser bem passada. Pipocas, limonada, a estéreo ligada. Sim senhor doutor, esta noite é que doa. No entanto, entretanto, ainda faltam umas horas. Em casa.